Fala aí, pessoal, beleza? Aqui é Rodrigo Fernandes do canal R Fernandes Gamer. Bom, antes de mais nada, feliz ano novo para todo mundo aí. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a cadeira gamer, né? Tão sonhada a cadeira gamer aí que muitos almejam comprar, né? E fica buscando qual é melhor, qual que é pior. Bom, vamos fazer uns comparativos aí. Eu vou dar minha opinião sincera sobre, né, o que eu achei da minha, o que eu vi das outras e... Bom, bora pro vídeo. Antes de mais nada, já deixa aquele like aí, se inscreva no canal para dar aquela força, beleza? Então, vamos tentar trazer informação aí para ver se ajuda aí na dúvida da galera. Bora lá. Como vocês podem ver, aqui, essa cadeira foi comprada na Kabum, tá? É uma cadeira modelo DT3 Sport, modelo Romeo Red, ok? Tem essas listras... em vermelho na borda, alguns detalhes da almofada, ok? É uma cadeira de tecido, tá? Então fiz essa preferência aí de cadeira de tecido por conta aí do calor, mas a gente já vai chegar lá. Falando aí um pouco hoje, o preço que eu paguei tá aí, ó, R$ 1.060 aí de cadeira. Mais R$ 100, 106 de frete, tá? Hoje, se você for comparar aí o preço da cadeira, tá aqui, ó. Eu abri ela aqui, como vocês podem ver, tá aqui. Preço no cartão, né, não mudou. O que hoje em dia as empresas, estou dando um exemplo desta, onde eu comprei a Kabum, não só ela, mas as outras concorrentes fazem preferência pelo pagamento em boleto, aonde você enxerga uma diferença de preço ali, né? Não sei se justifica, mas nada está rendendo, né, seu dinheiro, nem poupança, nem nada. Então, se você tem dinheiro a pagar à vista, por que não, né? Você sai ganhando. Bom, eu estou em São Paulo, né, analisando essa cadeira aí para São Paulo. Vou pôr um CEP qualquer aqui, próximo, não é da minha residência. Então tá, dá para perceber aí o frete no valor mais barato de R$ 76, 5 dias úteis pela Meridional, ok? Eu paguei pela TNT aqui, na época foi a melhor opção e foi o preço, tá? 6 meses atrás as coisas mudam, ok? Bom, galera, a princípio vamos lá, fala da cadeira, tá? Tá aqui, é uma cadeira DT3 Sport, modelo Romeo de tecido, ok? É uma cadeira muito confortável, no geral dela, tá? Não é perfeita, mas é confortável. Os rodízios, as rodas, elas se movimentam bem aqui no quarto, o pé dela é bastante largo, né? Todos os reviews aí que vocês já viram, inclusive eu fiz um da montagem do unboxing da caixa, vocês podem ver em outros vídeos aí, tá? A minha intenção aqui é falar sobre o que eu achei dela. Então vamos lá. Em primeiro lugar, cadeira, no geral ela é confortável, como eu já disse, e este encosto, o encosto dela, ele é plano, totalmente plano, não é ergonômico. Não tem nada, né? E dependendo do peso da pessoa, até afunda um pouco, porque aqui é só umas molas, né? Não tem estrutura de nada aqui. Eu acredito que só uns elásticos que seguram umas espumas aqui, tirando as estruturas que faz esse desenho de banco de carro, ok? Bom, as marcas em geral, não só desta, né? Vou falar de todas porque são todas parecidas, são iguais, o que muda é a cor. É um pouquinho aberto mais para lá ou para cá, ou não tem essas aberturas aqui no encosto. É a almofada que vem aqui dentro, espuma. Ela vem essa espuma aqui, tá? É uma espuma de alta densidade, ela é dura, firme. Eu inicialmente não me adaptei a usar essa espuma aqui dentro dessa capa, porque tem um zíper aqui, tá? Ela é muito dura, não deixa. A intenção deles é deixar isso aqui nessa altura da região da lombar, tá? Mas digamos, a sua lombar não tem essa curvatura toda que essa almofada faz.
E por mais que a pessoa seja pesada, até se acostumar com essa almofada e ela ficar maleável, ficar confortável, isso vai demorar. Vai demorar e isso vai machucar suas costas. Como eu achei incômodo isso aqui, né? Fiquei uns que 2 meses sem isso. Aí surgiu uma ideia, aqueles travesseiros da NASA, tinha um aqui em casa velho que eu ia jogar fora. E aí recortei um pedaço dele e coloquei aqui dentro. Então a almofada é macia, ela dá esse vão, né, para a coluna. Então ficou bem mais confortável. O mesmo eu fiz aqui. Aqui vem uma lã sintética. Ela é muito simples. Isso aqui é só decorativo, porque isso aqui não serve para nada, tá? Da cabeça. Nem sei para que tem isso aqui, aqui. Mas a ideia deles é que você apoie o pescoço mesmo. Quem consegue? Não sei. Bom, então a questão do encosto, então a princípio está resolvendo com esta almofada. Eu vou sentar aqui para vocês perceberem. Se a pessoa sentar de forma normal, sentar na cadeira e depois projetar o seu corpo para trás, ok. A cadeira, essa almofada, ela não vai se locomover e nem jogar para baixo. Porque dá para perceber aqui, pelo elástico, o quão essa almofada é empurrada para baixo. Porque se a pessoa chega aqui e simplesmente senta, né, você praticamente senta na almofada e joga e vai empurrando ela para baixo, empurrando ela para baixo. Eu tenho certeza que esse elástico aqui daqui a pouco não aguenta mais nada, isso aqui, tá? Não sei como será aí no futuro, mas tenho certeza disso, que esse sistema aqui não é funcional. Isso é um paliativo dado para a cadeira para ela ficar confortável, tá? Então, a cadeira aqui nessa posição, ó, tá no máximo, tá? Ó, aqui eu vou empurrar ela para trás, então eu vou puxar a alavanca, então ela tá o mais reta possível. Então tá aí, vou me aproximar da câmera, então tá aí. A minha cadeira fica aqui assim exatamente o tempo todo, nesta posição, tá? Essa almofada para ergonomia da coluna, a intenção dela é manter a sua curvatura da coluna, né, de uma forma confortável, o mais próximo do que a coluna é. Ela não é reta, certo? Ela tem uma curvatura aqui na lombar, você apoia um pouquinho ela, certo? Então, digamos que essa almofada seja essa aqui, essa espuma rígida aqui, ó, mais densa, né? Você tem que forçar. Então, para que faça efeito, você tem que jogar seu quadril todo para trás, encostar todo o lado do encosto e encostar aqui em cima a cadeira, tá? Mas quem, numa forma automática, vai fazer isso? Vai simplesmente jogar o seu quadril lá para trás e depois vai encostar na cadeira, tá? E essa posição muito ereta aqui, né? Pelo menos para, não sei se o vídeo vai mostrar isso, mas aqui dá para perceber que está muito ereto. Isso cansa. Então você dá, eu deixo um dentinho na cadeira e deixo travada. Eu não deixo com esse balanço aqui, ó. Que isso incomoda. Se você ficar muito para trás, você tenta projetar o pescoço para frente. Isso com o tempo, isso aqui, ó, arrebenta a sua coluna, dores cervicais e por aí vai, tá? Falo por experiência própria. Trabalho, né, dia inteiro no modelo de cadeira de escritório ergonômica pra, com regulagens de coluna, etc e tal. E essa cadeira aqui nesse aspecto, quando eu chego aqui, eu vou ficar no computador um pouquinho. Este encosto me incomoda, tá? Pode falar que é falta de hábito, você não fica o dia inteiro na cadeira, etc. Pode até ser, não vou descartar, mas não é um encosto que você fala, dá pra passar o dia todo, hora de trabalho. Porque você nunca trabalha o tempo todo assim, encostado na cadeira, e fica assim. Você tende, por mais que você fique na mesa, você tende a projetar os ombros pra frente e não fique assim, tão ereto. Você acaba curvando a coluna, tá? Então, verificando esta parte aí da cadeira, né?
é um ponto negativo que eu já vi em outros reviews aí, falando sobre esta curvatura que poderia ser já do próprio encosto. Poderia sim ter aqui um plástico rígido ou um metal onde faça essa curvatura natural aqui da coluna. Mas enfim, vamos que vamos. Com relação à limpeza da cadeira, né? A cadeira de curvinho, como eu mostrei no início aí, a cadeira de secretária modelo padrão normal, você enxerga o pó nela, né? Você passa um pano úmido e está limpo. Então é um pano seco. Essa cadeira, por ser de tecido, mancha, tá? Tem uma filha pequena, veio comendo coisa aqui no quarto, encostou na cadeira, deu uma manchada. Claro, um pano úmido sai. Não vou ficar passando pano úmido o tempo todo, porque eu vou acabar com a cadeira também, né? Então, mas assim, você enxerga, você não enxerga o pó com tanta facilidade que nem o do curvim, o couro ecológico, né? Mas o pó vai impregnando nesse tecido com o tempo. Ele é preto? Ah, é bonito de ver o preto, mas um dia, uma hora vai ficar feio. Quer dizer, talvez não dê pra ver, tem que fazer uma aspiração, uma lavagem, não é a seco, mas é com aquele aspirador que vai, ele injeta água e suga ao mesmo tempo. Não sei daqui quanto tempo, né? Voltando aqui para os aspectos da cadeira, ok? Uma cadeira normal, esse modelo secretária padrão, você tem aqui de assento 45 centímetros, tá? Eu tenho 1,80m, 80 quilos, então ela é uma cadeira secretária padrão, me serviu por mais de 10 anos, ainda funciona aqui muito bem, nem me desfiz dela, tá? Tem algumas regulagens simples, mas fica aqui, né, de uma forma ok, com a coluna totalmente apoiada. Então eu tenho 46 centímetros de assento, tá? Então, quando a gente senta na cadeira, você ainda tem um espaço aqui até nas costas do joelho, onde você pode sentar. No caso, essa aqui também tem regulagem de altura por pistão, né? Então, fica confortável. Você tem acesso ao chão, se você for uma pessoa baixa, você consegue essa mobilidade. Né, se você não tiver 1,80m ou, né, enfim, se for uma pessoa mais baixa, uma cadeira padrão, uma cadeira com assento menor, você tem essa mobilidade. Tá? Agora, quando a gente chega 46 centímetros, não esqueça, quando a gente chega na cadeira gamer, aqui, vocês podem perceber, aqui eu vou medir para vocês verem. A gente está falando aqui de um assento de 56 centímetros. Vendo aqui nos detalhamentos da cadeira, então aqui ó, essa parte de baixo aqui tem uns 56 centímetros contra 46 de uma cadeira, ok? Então eu tenho 1,80m, a cadeira pede que você encoste a sua lombar, sua coluna, seu quadril totalmente aqui no fundo e a almofada vai preencher esse vão. Ok, isso você vai pensar em sentar assim. Isso não é automático, isso não é natural do ser humano sentar dessa forma, né? Então quando eu sentei aqui, aqui atrás do joelho já encostou aqui na cadeira, tá? Já encostou. Então eu estou aqui na posição mais baixa da cadeira e eu tenho dificuldade de mobilidade, tendo que jogar o corpo, tá? É uma cadeira grande, então de assento grande. Tá? Talvez com uma pessoa aí de 2 metros de altura, pessoas com sobrepeso, mais pesadas, né, gordinhos, e talvez funcione melhor. Mas eu percebi essa dificuldade, tá? essa questão do assento. É um assento grande para essa questão de mobilidade. Né? A pessoa sentar, vai trabalhar no computador, programando, enfim, editando vídeos, enfim, seja qual for a profissão da pessoa. A pessoa vai sentar no computador, vai ficar ali uma hora, duas, o normal é ela levantar da cadeira um pouco. Ela nem poderia ficar tanto tempo sentada. Mas, se você depende de mobilidade para lá ou para cá, isso vai atrapalhar. Tá?
A gente pode pegar outros modelos aqui, ó, no site da própria Kabum. Por exemplo, peguei um modelo mais barato aqui, que é o modelo Gamer Husky Snow Black, ok? Ela tem 50 centímetros de assento. É quase a cadeira padrão secretária. Peguei um outro modelo aqui, que é um pouquinho mais cara, que é a Kappa Series. Ela tem aqui, ó, letra F de assento. Ela tem 51 centímetros. É a mesma coisa da outra. Ou seja, ainda são 5 centímetros menor que a cadeira DT3. Este modelo de cadeira. Quando a gente pega uma aqui outra cadeira Husky Blizzard, a Husky Blizzard tem de assento 52, tá? Não estou dizendo que quanto menor o assento é melhor a cadeira, ok? Para pessoas de baixa estatura, essa cadeira é muito grande, tá? A questão do assento, mobilidade, se a pessoa precisa se movimentar muito ou não, isso vai incomodar a pessoa com o tempo, né? E questão da postura também, não é a cadeira que vai fazer milagre, né? No caso, você tem que saber sentar direito, enfim, mas a cadeira faz o seu papel. Você relaxa o corpo ali, ninguém fica ereto assim o tempo todo. Você tem que relaxar o corpo, você ficar tenso. Você não vai conseguir executar, seja lá um trabalho ou um jogo, com um foco que você precisa naquele momento, tá? Aqui vocês podem perceber aí que existem vários modelos. Algumas pessoas me perguntaram aí durante a Black Friday que compensava aí essa questão aí da... qual cadeira, se a minha estava valendo a pena, como estava, se estava aguentando tranco, por que tecido é melhor que couro? Olha, gente, couro sintético ou curvin, napa, enfim, isso é um tecido, uma malha de tecido que vem um tipo de plástico por cima, um tipo de vinil, é um plástico passado por cima, né, uma camada, e isso vai virar esse couro sintético. O couro sintético tem suas vantagens, sim, mas com o passar do tempo ele também pode começar a trincar, ele vai começar a descascar, ele vai começar a ressecar, né? Ah, mas eu passo hidratante, amigo. Bom, dando uma lembrada no vídeo que eu postei sobre a cadeira, né? Foi um review rápido, quando eu montei ela e chegou, etc, um unboxing também. Várias perguntas na época, ou até recentes, que aconteceram. A pessoa quer comprar cadeira MyMax, ou a DT3 Sport Prime Evo, né? Outra aqui, AK Racing V2 Premium. Alguns perguntam se a cadeira está de boa. Sim, há um mês atrás. Tem pergunta de monitor aqui. Como está o uso depois de 3 meses, ou tem pontos negativos? Então esses foram meus pontos, né? Fazendo um apanhado geral rápido aí, né? Um bate-bola. Então, o encosto, acho que nenhuma cadeira gamer aí vai ser 100% do encosto. É um encosto, não é ergonômico, é um encosto que isso aqui com o tempo acho que vai incomodar. Quando esse elástico lacear aqui, vou ter que procurar outras alternativas para colocar aqui. Inclusive, a cadeira no modo geral é muito boa, tá? Eu não me arrependo da compra, né? Muito por sinal, não tenho o que reclamar, né? Tirando essa questão do encosto, mas eu já vi uma outra moça num vídeo aí falando sobre a mesma coisa da cadeira, tá? Cadeira não faz milagre, claro que a sua postura ajuda muito, mas a cadeira, ela faz uma contribuição muito importante, porque o nosso corpo se adapta muito fácil. Você pode ficar em pé, com uma postura, você pode ficar sentado com péssima uma postura, então, e os trabalhos hoje, você passa o dia trabalhando sentado, né? E você, por que não a cadeira tem que ser uma cadeira que te ajude a sentar melhor? Eu vejo dessa maneira, tá?
Não vou me desfazer dela, tá? A cadeira é excelente, estou cuidando, passo um pano úmido, um aspirador nela, né, para tirar as sujeiras que acontecem, mas é isso aí, tá bom? Bom, se você tiver uma dúvida aí, alguma questão que ficou, né, faltando, falar sobre a cadeira, por favor, pergunte, né? Usa aí o campo de perguntas aí, fique à vontade, sempre que possível eu respondo, né? Não tô aqui nem para divulgar a loja que me vendeu, e sim para tirar dúvidas aí de quem quer comprar uma cadeira e não sabe, porque da mesma forma como eu tive essa dúvida, outros terão ou têm essa dúvida aí, certo? Beleza? Bom, já sabe, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí, deixa seu like, ative o sininho, beleza? Tamo junto, feliz 2020 para todos, aquele abraço e valeu!